Rapaziada, é o seguinte, hoje a gente vai jogar aqui um jogo do Roblox ainda, mas um jogo bem diferente do que o normal, que é um jogo inspirado no jogo Rocket League, mano. Esse jogo, tipo, que eu vou jogar hoje no Roblox, é um jogo bem bizarro, porque, tipo, eu jogo muito Rocket League, eu sou até diamante no Rocket League. Eu gosto bastante de jogar ele, eu jogo faz bastante tempo, mas esse jogo do Roblox é um pouco bugado. Ele é um pouco bugado, então, tipo, hoje vai tentar jogar esse jogo aqui do Roblox e vai ver se eu consigo marcar algum gol, se eu consigo ganhar alguma partida, e vamos ver isso aqui, né, mano? Então, vamos lá pra partida. Bom, rapaziada, estamos aqui na partida já, né? Eu tô aqui com Cyrus e, mano, a gente tá esperando aqui mais algum cara entrar pra gente tentar, tipo, competir aqui contra o outro time, ó. Entrou aqui a galera, tá nós três aqui. E, mano, eu tô vendo que vai ser, tipo, 1v1 de novo, mano. Não sei porquê. Nossa, mãe. Que isso, velho? Coitado do cara, velho. É você? Eu tô aqui, aí, eu tô aqui, tá... ó. Ah, agora tá nós três. Nossa, agora tá nós três. Calma. Calma. Marcou, quem marcou? Foi gol nosso. Foi gol, mas quem marcou o gol? Foi eu! Você, caraca, eu marquei o gol! Caraca! Como assim, cara? Nossa, nem eu vi que eu marquei o gol, mano. É o seguinte, Osiris. Assim? Já jogou Rocket League normal, mano? Eu já. Eu já joguei o normal, esse aqui não. Nossa, ó. Meu Deus, a minha câmera bugou. Vamos ver. Ó o aéreo. Nossa, que isso, velho? Que isso? Mano! O aéreo não é uma boa coisa fazer aqui, mano. Não é uma boa coisa definitivamente fazer aqui. Ó. Nossa. Mano. Calma. Cyrus, tira daqui. Ai, não. Foi. Boa. Vambora. Que isso? Vai pro gol dele, será? Foi. Alguém. Não! Não! Nossa, mano, eu chutei na direção certinha, velho. O bagulho que é todo bugado. Eu tô apertando pra pular, ele não pula, mano. Que agonia. Nossa, que isso, foi! Gol. Acho que foi meu. Foi, não sei. Foi você? Acho que foi. Foi eu! Nossa, que isso, mano? É bom, hein, mano? Mais uma eu já posso escolher a música já. Mais uma já pode escolher a música, né? Olha isso. O pior é que eu aperto pra pular, eu aperto de tudo. Ele não pula, mano. Ele não pula. Ah, os caras regou. A gente ganhou de WO, mano. WO. A gente ganhou de WO, mano. Que jogo genial, velho. Olha o jeito que esse jogo é, mano. Não tem como ser mais perfeito que isso. Olha que bancada, uns palitinhos pulando. Que bancada, só uns palitinhos pulando, mano. Será que ele vai voltar pro lobby ou será que ele vai voltar tipo, pro partido? Porque o jogo tem eu lobby. Eu acho que a gente vai voltar pro lobby, não sei. Voltamos pro lobby. Eu nem sei se a gente ganhou alguma coisa não, mas vambora, mano. Vamos dar play de novo. O pior é que eu tô com esse carro aqui e eu não botei pra escolher esse carro. Eu queria esse carro aqui, velho. Ah, pronto. Habilitei o carro aqui, ó. Pronto. Eu habilitei um outro tipo de carro agora que é um bug. Vai ser legal isso aqui. Vai ser legal jogar com isso aqui. Porque eu geralmente no Rocket League eu jogo de Octane. E Octane é o bug desse jogo. Só que o bug desse jogo, não sei, velho. Não tô botando muita fé nele que nem eu boto no Octane, não. Vambora, sério. Vambora ver como é que vai ser isso aqui, mano. Eu tô apreensivo porque. Você já começou? Tá no lobby já, mano. No lobby não, tá tipo na partida. Por que você não foi, não? Calma aí, você não tô. Mentira que eles resetam a party toda vez que volta pro lobby, mano. Esqueceram de mim. Eles resetam a party toda vez que volta pro lobby. É sério isso? Sim. Ah, mano, mentira, velho. Mentira. Pior que. Nossa, tá... esse bugzinho aqui é bonitão. Então, eu tô usando bug. Ó. Meu Deus. Nossa, o jogo tá todo bugado, sério. O jogo tá todo bugado, ó. Eu buguei, mano, eu buguei na grama. Tô voando sem tá voando, mano. Eu não pedi pra voar. Cara, é estranho. Ó. Nossa. Você era que profissional do Zé Aéreo, mano, daqui a pouco. Como vai? Calma, esse aqui. Eu não sei se esse gol aqui é o meu, não, mano. Meu carro é branco. Como é que eu sei se esse gol aqui é o meu? Tirei o gol, velho. Não sei. Meu carro é branco, velho. Como é que eu sei qual gol é o meu, velho? Tá, aparentemente eu tirei o gol. Tava certo. Mano, aqui, tipo, meu carro é branco. O meu menu de cores, ele é laranja. Mas o gol que eu tenho que defender é o azul. Não entendi esse final. Não me pergunte. Nossa, eu acertei isso. Mentira que eu acertei um aéreo. Mano, acertei um aéreo, calma. Ó. Nossa, todo bugado o jogo, mano. Meu Deus. Físicas be like, velho. Ó. Vá. Nossa, sério, você não tá entendendo como é que isso aqui tá tenso, velho. Tipo, não tá tenso, mas tá muito estranho. Tá muito ruim. Muito ruim, velho. Muito ruim. Ninguém fez gol ainda. Ó. Ó, amigo, deu um chute direto pro gol. Por que que a bola não foi pra frente? Que isso, meu... A roda do meu carro tinha soltado e voltou, mano. Ô, pior que tá 1 minuto de jogo ainda, tá 0x0, mano. Tá 2 contra 11 aqui, tá ficando meio feio. Que isso? Mentira.
Tirei. Nossa, calma. Deixa eu ver aqui, ó. Boa. Nossa. Mano do céu. Mano, isso aqui é muito difícil de controlar, velho. Muito difícil de controlar isso aqui. Calma aí. Vai de no blue. Vai de no blue. Nossa, sério do céu. Mano, pior que todas as vezes que eu tô jogando aqui, tá sendo tipo eu e um cara contra um único cara. Eu não tô entendendo porque que tá assim. Mas tá 0x0. Tá 0x0. É porque, mano, você não tá entendendo a dificuldade que tá sendo jogar essa partida aqui, mano. Você realmente não tá entendendo a dificuldade que é jogar esse jogo, velho. Ó, calma. Tá vendo os quadradinhos? Opa. Opa. Beleza, só conduzindo a bola até o gol. Nossa, mas... Ah, quando eu dou uma bica na bola pra ir pro gol, ela não anda. Ela fica, tipo, a 2 km por hora. Agora, quando eu dou um toquinho nela pra levar pra parede, aí ela voa, né, mano? Que maravilha esse jogo, que maravilha esse jogo. Vamos ver, ó. Tá bom. Vai pra parede. Ó. Fire gol. Que isso, velho? Mano. A bola tava dentro do gol e ela não marcou o gol, velho. A bola tava dentro do gol e ela não marcou o gol. Você entrou e não pegou? Não. O overtime não reseta a bola. Que estranho. O overtime não reseta a bola, não tô entendendo mais nada aqui, velho. Ó, nossa, acertei outro aéreo. Mas meu carro tá muito bugado. Não. Que isso, eu chutei o cara e ele não explodiu, mano. Que agonia, dá. Que agonia. Para, mano. Mano, tem que parar com esses vídeos meio cursed no meu canal, mano. Não basta o vídeo de Mine de ontem e ainda tem esse vídeo aqui de Rocket League, velho. Vambora, Sérgio. Vambora. Vamos torcer pra que tudo dê certo aqui no final, mano. Ou vai. Ó. Calma aí. Tentar manter o controle aqui da situação. Ah, mano, eu dou um toquinho na bola e ela vai pra China, velho. Não é possível, mano. O Pedro tá ficando bravo com esse jogo. Esse jogo não faz sentido, mano. Ó. Pior que já era pra ter feito gol, mano. Já era pra ter feito gol. Mas não foi gol. O jogo não quer que a gente faça gol. Vambora, ó. Esse jogo é injusto. Pior que é mesmo. Capaz essa partida aqui durar a minha vida inteira, mano. Eu tô quase pensando em fazer gol contra. Esse jogo é um teste de resistência, sabe? Não tem outra explicação, é só um teste de resistência. Resistência, fechou. É um teste de resistência pra ver quem resiste mais tempo jogando ele. Eu acho que você ganhou. Opa. Obrigado. Pior que não, acho que quem tá ganhando é o cara de uma pessoa só no time, velho. Porque ele tá sozinho jogando contra dois e ele marcou gol. Ele ganhou mesmo. É isso, mano. Nossa, dá pra vencer todas. E ainda bem que esse cara ganhou. Porque eu não tava aguentando mais, velho. Que jogo bugado. Mano, você não tá entendendo. Que jogo bugado, velho. Venci uma, perdi uma. Então, tô safe. Maionese de atum. Ah, mentira. Tô safe. Ah, tá, não sabe. Bom. Eu só ganhei uma, então eu tô melhor. Legal. Eu tirei a bola uma vez. Todo mundo fica pressionando na tela ali que eu salvei, tipo, que eu defendi o gol. E tá ali, save 0.0. Mas sendo que o próprio jogo me falou que eu consegui tirar a bola do gol, consegui agarrar. Por quê? Por que Block League? Por quê? Ah, mano, eu nem questiono mais nada desse jogo, mano. Enfim, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu não vou trazer mais vídeo desse jogo aqui, não. Não dá. Jogo muito bugado. Mas, enfim, até o próximo vídeo. Pá. Summer day, some rays, I'm feeling so right. Time for you and me.